Olá pessoal, já de volta, de volta aqui no canal do Júlio Mar Silva, é, trazendo o Panteão do Brasil, programa programa que voltado para a internet, é, notícia com opinião. E olha só, agora a gente vai falar sobre a pesquisa lá de Matões, lá do município de Matões. Mas antes, quero agradecer aqui a ProntoNet, Casa de Oxóssi. Ramires Residencial, Medeiros Construções e Mercadinho Líder. Muito obrigado aí a vocês que estão com a gente na Rádio Panteon e recebe menções aqui também no canal. Se você quer uma propaganda mais elaborada, falando todos os dias aqui no nosso canal, você fale com a gente no 999050529 e a gente vai é, é, conversar sobre este assunto. Mas agora a gente vai tratar aqui sobre a pesquisa divulgada, pesquisa encomendada pelo sistema Guanaré de Comunicação aqui da cidade de Caxias, foi encomendada para saber é, como estão, como está a preferência do eleitorado lá em Matões. A pesquisa foi encomendada junto ao Instituto Qualitativa pesquisa de opinião pública entre os dias 29 e 30 de setembro de 2020, registrada é, no dia 28 de setembro sobre o, a identificação ou protocolo MA-03042 2020. E atenção, a pesquisa aponta empate técnico lá em Matões. Lembrando que lá em Matões a, a, a disputa está entre dois grupos. Dois grupos políticos disputam a preferência do eleitorado. Lembrando que é, um dos grupos já está governando, que é o, o do Ferdinando Coutinho, mas vem aí o Tenório, Gabriel Tenório também, que está tentando. Desbancar Ferdinando Coutinho. Vamos lá. Gabriel Tenório é do PP, Ferdinando Coutinho do Democratas. A pesquisa foi encomendada pelo Sistema Guanaré de Comunicação e aponta na, na pesquisa estimulada. Vamos lá. Vou, vou lendo aqui as informações. A sondagem foi divulgada no dia 4 de outubro de 2020. A pesquisa ouviu 400 entrevistados. O nível de confiança da pesquisa é 95%. A margem de erro é de 4,87%. Para mais ou para menos. Vamos aos números. Vamos lá: cenário estimulado. No cenário estimulado, quando os candidatos são apresentados aos eleitores, no cenário estimulado, as pessoas sabem quem são os candidatos. Ferdinando Coutinho, do Ferdinando, Ferdinando Coutinho, aqui, é do Democratas, ele aparece com 45%. Gabriel Tenório, do PP, aparece com 41,75%. Não sabe ou não opina. 11%, nenhum nulo branco, essas três opções, né? nenhum nulo e branco somam 2,25% dos entrevistados. Considerando a margem de erro de 4,87%, tem-se aí um empate técnico. Então, o Ferdinando aparece na estimulada com 45%, Tenório com 41,75%. Temos aí uma situação bem interessante, porque não sabe ou não opina somam 11%. Considerando a margem de erro de 4, só considerando a margem de erro, você tem um empate técnico. Se você considerar não sabe ou não opina, que são os 11%, então cada um dos candidatos, os candidatos vão atrás desses votos. E esses, ou seja que possivelmente estejam indecisos, vão aderir aí a uma dessas campanhas. Mas a gente observa que pela margem de erro, somente pela margem de erro de 4,87, já temos um empate técnico lá na estimulada. Na espontânea, quando a pesquisa pergunta somente se as eleições fossem hoje em quem você votaria, nós temos uma outra, um outro cenário que é o seguinte: Ferdinando Coutinho aparece com 42 75%. Gabriel Tenório vem em seguida com 39,25%. Não sabe ou não, não opina, 15%. Nenhum, nulo, branco, somam 3%. Considerando a margem de erro, tem também um empate técnico aqui, 39 para 42, né? Então aí nós temos, considerando aí que é de 4%, né? 4,87%, também um empate técnico. E nesse caso aqui da. Neste caso específico da espontânea, sobe para 15% quem não sabe ou não opina. Então a gente vê aí que há uma disputa acirrada lá. A pesquisa também é, verificou como está a preferência do eleitorado para o cargo. Os cargos... De vereador né, lá no município. E alguns nomes aparecem aqui como lembrados pela população. Vou citar os números aqui que foram divulgados na sondagem. Se as eleições fossem hoje, em quem você votaria para o cargo de vereador espontâneo? Vamos ver aqui. Tem o Tiago Brito, aparece aqui. É Carlos Cigano, Aurélio, Aurélio da Mata, Fernando Tenório, José Natan. Vou buscar aqui uma resolução melhor para poder falar o nome de todo mundo, né? Para você. O nome dos candidatos a vereador. Pesquisa também quis saber sobre os candidatos a vereador. Pronto, está melhor agora. Vamos lá. Os nomes que aparecem aí na preferência do eleitorado para vereador. Tiago Brito, Carlos Cigano, Aurélio da Mata, Fernando Tenório, José Natan, Ilma, Ciparrati, deve ser, Daiane Coutinho, Gilvan, Ribinha, Tijão também aparece isso eu estou falando na ordem que o eleitor falou né depois do tijão aparece Jaqueline Pindoba Naldo Costa vamos ver aqui é, depois do Naldo Costa Clemilton Loureiro Doutor Abreu Gilberto Vic... Gilber... Gilbertin Vicentim, Cristiane Pinheiro, Hamenô Maceda. Maceda. É Maceda Abreu Neto, Assis, Cristina Almada, Joelma, Tuna. E aí, ficando só nos primeiros 20, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Até o Abreu Neto, né? Nós temos os primeiros 20 aí, candidatos a vereador lembrados pelo eleitor lá. Até o Abreu Neto, né? Foi o Tiago Brito, Carlos Cigano, Aurélio da Mata, Fernando Tenório, José Nathan, Ilma Ciparratti, Daniel, da, Daiane Coutinho, Gilvan Ribinha. Tijão, Jaqueline Pindoba, Naldo Costa, é, Cle, Clemeiton, Clemeiton Loureira, Lore, Loureira, doutor Abreu, Gilbertinho do Vicentim, Cristiane Pinheiro, H. Menon Maceda, e Abreu Neto. Os 20 primeiros. Aí o restante foram pequenas lembranças, mas... A gente observa aí, então, é, que há também essa sondagem, lembra, essa sondagem lembra dos vereadores, dos candidatos a vereador. Então tá aí, este é o cenário de matões, empate técnico. Empate técnico lá em Matões, Gabriel Tenório e Ferdinando Coutinho. E. A briga vai ser grande lá, viu? Porque tá meio equilibrado, tá equilibrado. A gente volta depois com outras informações, trazendo o nosso blog Panteão do Brasil. Você pode visitar o nosso blog. A gente traz informações diárias. Já, já, eu vou trazer aí um informativo é, com as principais informações que também que também estão sendo reproduzidas lá no blog Panteão do Brasil, com exatamente os nossos comentários, trazendo aí as informações. Para você, para você ficar bem informado também. Muito bem, a gente volta já já com outras informações.